droga. Vai ficar o mais longe possível daqui. Ele não vai parar até matar todo mundo. Quem é aquele cara? Pode falar agora! Eu não sei. Claro que sabe, você nasceu aqui, o xerife que falou! É melhor você tirar a gente daqui, antes que aquele maluco volte. Acaba com ele, mata logo esse cara! Se me matarem, vão continuar perdidos e sozinhos. Eu não tô nem aí pra isso! Ele não sabe de nada! Será que não dá pra ver isso? Peraí. Se você matar ele agora, a gente tá ferrado. A gente nem sabe pra onde a gente tá indo. Com esse louco aí pelo mato tentando pegar a gente um por um. Já chega, vamos. Você não vai querer me ver bravo. É melhor me levar pra aquela torre. E a um telefone. Tá ouvindo? Eu tenho que descansar. Levanta logo. Temos que continuar.